Fala, turminha, tudo bem com vocês? Tá aí o Corolla 2003 automático com problema de motor de partida. Escuta aí. Barulho na partida, pessoal. Tá vendo aí? Barulho bem forte. Bom, então vamos tirar aí. Vou ter que tirar esse radiador primeiro, né? Pra poder chegar no motor de partida. Tá aí, então, tirando o radiadorzinho, 2 parafusinhos, encaixa embaixo. Tá aí, arranque devidamente solto. Vamos tirar ele aí, ó. Tá aí, tá na mão. Vamos jogar na bancada agora e começar a desmontar. Tá vendo o barulho aí, pessoal? Aí eu só pus pra girar, tá, pessoal? Então vamos lá, tirar o automático, né? Como de padrão, de costume. Vamos desmontar o bicho aí. Acelerei um pouquinho o vídeo pra gente poder ver o vídeo inteiro aí, eu desmontando. Já mostro pra vocês o defeito, tá, pessoal? Imagino que quem é eletricista já sabe mais ou menos o que é. Planetária quebrada. Vou tirar ela aí, então. Desmontou inteira, pessoal, tá vendo? Essa planetária aí, pessoal, ela vem inteira, tá? Tem que trocar ela inteirinha, já com o eixo. Desmontado, tá a planetária aí, ó. Vamos passar daquele trato como de costume. Planetária completa, funcionando na bancada. Agora, pessoal, a partidinha dele aí. Falou, pessoal, um abraço, fui!